A base está na auto-investigação. Ramana chamava de Atma Vichara. A auto-inquirição. Veja, você nunca se pergunta quem está triste quando você está triste. Quem está alegre quando você está alegre? Quem está preocupado quando você está preocupado? Eu quero lhe dizer, a partir da minha vivência, você é consciência. Você é algo além do tempo e do espaço, além do corpo e da mente. A aproximação direta disso pela auto-investigação, pela auto-inquirição. Aquilo que Ramana chamou de caminho direto, Atma Vichara, lhe coloca numa posição onde pode ocorrer, e naturalmente irá ocorrer, o florescimento do seu ser. Eu tenho chamado isso de meditação, verdadeira meditação. Veja, meditação não é uma prática. Evidente que há uma prática sendo preconizada no mundo. Há, na verdade, diversas práticas. Mindfulness, diversas outras práticas. Mas eu não falo disso, eu estou apontando para o reconhecimento da verdade que você é, pela vivência direta desse florescimento do seu ser, que tem como base o autoconhecimento. Sim, o autoconhecimento. Pela Atma Vichara. Pela auto-investigação. Como é que isso se processa? Como é que isso se realiza? Como, de uma forma prática, é possível atingir a iluminação? Como atingir a iluminação espiritual? Como alcançar a iluminação espiritual? Como realizar o seu próprio ser? Então, eu vou repetir a pergunta. Como realizar o seu próprio ser? Como realizar a verdade sobre si mesmo? Como atingir a iluminação espiritual? Como alcançar a iluminação espiritual? A forma direta está nesta ciência daquilo que se passa com você. Em geral, não há consciência. Você apenas está consciente. Eu tenho explorado isso em outras falas, em outros encontros. Você tem vídeos que eu coloco para você a diferença de estar consciente e ser consciência. Você pode encontrar aqui em nosso canal alguns vídeos que eu trabalho um pouco sobre essa questão e mostro a clara diferença entre estar consciente e a consciência. Mas eu vou dar apenas um pouco sobre isso. Deixa eu colocar um pouco sobre isso. Vou dar uma palhinha sobre isso. Agora, por exemplo, você está consciente. Esse é um assunto muito vasto, não dá para a gente explorar isso aqui, exatamente nesse vídeo. Mas nós temos vídeos aqui no nosso canal trabalhando isso com você. Por exemplo, você está consciente agora, aqui. Mas isso não significa que a presença do seu ser como consciência esteja em evidência. Seu natural estado de pura consciência, que é você e seu ser, transcende
esse estar consciente. Quando você está triste, deprimido, angustiado, se sente infeliz, você está consciente. Mas quando há consciência, que é a revelação, a verdade do seu ser, esses estados não aparecem. Veja, esses estados são estados comuns a simplesmente estar consciente. Enquanto que quando você é essa consciência, e essa consciência é felicidade, é amor, é paz, é liberdade, é inteligência, é ausência da mente egóica, é você em seu ser, é você em seu estado natural. Esses estados, que são estados mentais, estados egóicos, estados relativos a esse sentido de separação, esses estados não estão presentes. Por isso, o seu trabalho para a iluminação espiritual, para o despertar espiritual, é o trabalho da investigação dessa natureza equivocada, conflituosa, desses estados produzidos pela mente egóica. A investigação disso é o descarte para essa ego-identidade. Então você se depara com o florescimento da verdade do seu ser. Então Ramana colocou isso claro. Muji vem colocando isso de uma forma belíssima. Krishnamurti deixou isso de uma forma clara. Buda, Papaji e muitos outros. E Cartolli tem um trabalho belíssimo apresentando isso. Nisargadatta Maharaj. Um pouco sobre Nisargadatta Maharaj. Nisargadatta deixou isso de uma forma extraordinária. Agora, ter acesso a isso, conseguir ver a simplicidade daquilo que esses seres realizados deixaram, conseguir ver a simplicidade disso requer um certo trabalho em si mesmo. Porque senão você fica no intelecto. E no intelecto você fica apenas consciente de uma leitura ou de ouvir uma fala. Aqui, quando você entra em contato com esta presença, você está em contato com esta graça, com esta verdade, com esse silêncio, com essa consciência, e não com esse estar consciente. Isso explica porque, por muito tempo, você lê, ouve falar sobre isso, já leu inúmeros livros, e nada de verdade ainda aconteceu. Eu quero, dentro desse trabalho com você, e nesse canal eu tenho tentado explorar isso com você, você pode dar uma olhada nos vídeos que nós temos aqui, e é importante descobrir o que significa estar nesta atenção relaxada, para que essa consciência possa florescer nesse estado de meditação, dentro desses encontros que nós temos, mesmo aqui, em vídeos, num vídeo, por exemplo, como esse. Porque aí a gente descarta essa coisa de apenas estar consciente e intelectualmente acompanhando para adentrarmos ao coração, para termos esse encontro no olhar, esse encontro de coração a coração, onde há uma comunhão direta desta presença, desta consciência, desta verdade que nós somos. Ok? Se foi importante para você,
deixa aí o seu like, se inscreve no canal e já manda para alguém, para um grupo, família, grupo da família, para algum. E a gente se vê no próximo. Ok? Valeu pelo encontro. Até a próxima oportunidade.